Bom, me fala qual que é a forma mais simples de destravar nossa fala. O segredo é o seguinte, você para de pensar em você e pensa na conversa. Quanto mais a gente se observa, mais a gente trava. Então qual que é a virada? A gente tem que direcionar a atenção para fora da conversa. O outro, o problema, qual o objetivo daquilo que você está falando. E você quer ver uma prova simples disso? Quando você ajuda alguém, a sua fala geralmente flui muito melhor. Quando você fica tentando se provar, você vai acabar travando. Então se você quiser falar com mais naturalidade, Segue para não perder o próximo.